só tem que agradecer a Deus. Tudo que aconteceu aqui, essa festa, essa alegria, é tudo para a honra e glória do Senhor mesmo. Amém. Vamos orar então, bora. O anjo é nosso amigo, foi nosso líder, mas ali já é de coração. Quantos tem mãos abençoadoras aí? Amém! Então levante suas mãos, vamos orar pela vida dos amigos. Deus, nós te agradecemos, ó Deus, por este primeiro ano. E pedimos ao Senhor amado que o Senhor conserve a vida do Nicolas, ó Pai, em segurança. Que, Senhor, os seus pais possam o educar, Senhor, debaixo da tua palavra. Porque a tua palavra nos diz que ensina o teu filho no caminho que deve andar. E quando estiver velho, não se desviará dele. Amém. E que em nome de Jesus, Pai, o teu poder, a tua unção, a tua graça esteja sobre a vida deles. Que eles possam educar esse o Nicolas, Pai, segundo o teu querer, segundo a tua vontade. Nós abençoamos esta família e que, Senhor, seja um tempo, Senhor amado, de alegria. Amém. Ainda mais sobre a vida deles, em nome de Jesus. Nós te louvamos e te agradecemos para agora. Muito obrigado.